Os registros em fotos e vídeos mostram atividades realizadas neste dia do desafio nas cidades da área da abrangência do SESC Pato Branco. Ao todo, 22 municípios desta região também aderiram ao movimento mundial. A iniciativa surgiu no ano de 1983, no Canadá, pelo prefeito da cidade de Saskatoon. Em meio a um inverno rigoroso, ele sugeriu que a comunidade fosse fazer uma caminhada para se esquentar. Nos anos seguintes, as cidades vizinhas começaram a aderir à mobilização. O SESC de São Paulo realizou pela primeira vez o Dia do Desafio no ano de 1995. Em Pato Branco, a edição deste ano atraiu uma grande quantidade de participantes. A população em si sempre abraça o Dia do Desafio, não só nesse ano, mas nos demais. A população sempre apoia, nos auxilia nesse momento. E esse ano não foi diferente. A população veio com a gente, veio participar. Tivemos boa receptividade nas empresas. Então foi um sucesso. A população nos ajudou, as escolas, entidades, todas elas nos ajudaram, assim como os nossos municípios parceiros, as secretarias de educação, secretaria de esporte, veio nos auxiliar. A professora envolvida na organização do Dia do Desafio destacou as principais atividades físicas executadas durante o evento. A gente fez atividades, ginásticas laborais, algumas ginásticas com música, ginástica, a gente foi nas empresas, alongamento, a gente colocou também a massagem, um fazendo massagem no colaborador, no amigo. Então, veio, participou com a gente, saiu de um dia mais leve, mais divertido. Com certeza foi um dia diferente. A Camille aderiu ao Dia do Desafio. Ela foi impulsionada pela iniciativa da empresa em que trabalha, que estimulou a prática esportiva e mobilizou os colaboradores a se exercitarem. Eu achei muito legal porque atividade física é muito importante em todas as etapas da nossa vida e é uma maneira legal de fazer o pessoal gostar e ver se começa a se fazer e pegar o gosto pela coisa. Além de praticar atividades físicas, os participantes tiveram a oportunidade de contribuir com ações sociais, já que foi solicitado que cada um levasse 1 litro de leite. Em Pato Branco, mais de 400 litros do produto foram arrecadados ao término do evento. Nesse ano, a gente teve o Mesa Brasil junto com a gente. E aí, trazia 1 litro de leite. A gente fez algumas aulas coletivas aqui dentro da academia, diferentes. E para participar, vinha trazer 1 litro de leite. Nas empresas, a gente foi, também foi uma surpresa assim, um pouco maior, que as empresas também aceitaram bem essa ideia. A gente chegava, os funcionários tinham levado, os colaboradores tinham levado leite para doar. Eu acho que, além de incentivar a atividade física, esse ano foi a solidariedade.